Estou ligado, presidente. Boa noite. Boa noite a todos, senhor presidente, à mesa, nobres vereadores, quem nos ouve e nos assiste. Obrigado, Paulo. Vai ser mais rápido, né? É isso aí. Obrigado. Declinou. Tem umas imagens minhas aí, por favor? Slide, por favor. Pode pôr a foto, por favor. Olha aí, a semana passada, uma indicação minha aí, pode pôr as fotos já? Isso. Esse é o balão da Alameda Paulista ali, esquina com a Avenida Francisco Vaz Filho, que dá acesso também àquela avenida que dá acesso para Gramado, até esqueci o nome daquela avenida lá também, que dá acesso para Gramado. Estava a sinalização de solo, estavam todas desgastadas, ilegível, não era notória. Passa as outras fotos também. Ó. Fizeram de madrugada o serviço, já visto que de dia o movimento é intenso ali. E o pessoal do trânsito fez de madrugada a sinalização da Alameda Paulista, lá em frente ao posto, lá, esquina com a Avenida Francisco Vaz Filho. Muito bom, quero agradecer aí o senhor Nilson Carneiro, né, coordenador de mobilidade urbana, pelo trabalho feito, e a população sendo contemplada mais uma vez. Próxima foto, por favor. Sexta-feira passada, pode pôr já a foto? Isto, aí. Eu quero aqui parabenizar o vereador Edson Hel, que não está presente, deve estar ali fora, mas eu quero parabenizar ele pela indicação. Volta a primeira foto, por favor. Volta a primeira, por favor. Isso, mais um. Aí, isto. Essa é a placa que foi homenageada à minha mãe, Carmela Vulcano Greco, na Praça do Jardim Brasília, né? Ficou muito bonita a praça. É uma indicação do vereador Edson Hel. Aí está aí. Minhas irmãs, minha família presente aí. Prefeito Edinho Silva, o Edson Hel. Próximas fotos, por favor. Foi sexta-feira agora, às 19h30. Isso, muito bom. A praça totalmente iluminada, luz de LED, parece dia essa praça. Ninguém fala que é noite, nem fala que é noite. Totalmente dia, né? Tem um programa Ilumina Araraquara aí. Oxalá que todas as praças nossas pudessem ser dessa forma, bem iluminada, com condições nenhuma de usuários ficar ali, só se ele subir na árvore, meu, viu, Porçani? É totalmente dia, é dia mesmo. Não tem como ficar sentado no banco ali, usando droga, enfim, fazendo coisa errada. Não tem como. É totalmente dia. Ok? Ficou muito bonita. Tá. Agora eu quero convidar os nobres vereadores. Nós teremos agora, dia 17 de maio, vai ser na Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Esse evento não é nosso, não é da igreja. Nós cedemos o espaço físico para os PMs fazer o trabalho deles lá. Então, será um trabalho agora, dia 17 de maio. Estarão presentes lá, né? A Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Rodoviária, prefeitos de 14 cidades, presidente de Câmara Municipal de 14 cidades, Conselho Tutelar, PROERD, juízes, exposições de viaturas e o canil estará presente também. Será um evento aí da Polícia Militar. Será quinta-feira agora, às 19h30, com a anuência do meu pastor presidente, Leidir Ribeiro, que cedeu foi muito gentil em ceder esse espaço aí. Eu acho importante todos os vereadores estarem presentes. Vai ser um evento muito grande. Realmente, eu acho que nós teremos mais ou menos umas 2.000 pessoas ali. Teremos ali, com certeza, umas 2.000 pessoas. Eu queria contar com a presença da população, se for possível, e os nobres vereadores, viu? Se puder estar presente. Seria muito importante, tá bom? Seria importante vocês estarem presentes. Essa é a minha fala dessa noite. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Muito obrigado.